Finalmente, Salvador retornou ao circuito nacional do Mitsubishi Motorsports. No próximo final de semana, a Bahia vai receber a etapa de abertura do Nordeste e o Bahia Motor vai competir. O tempero da Bahia volta a fazer parte do Mitsubishi Motorsports. No próximo sábado, o rally de regularidade mais tradicional do Brasil chega a Salvador para mais uma etapa da temporada 2017, a primeira do Nordeste. A Mitsubishi Motors Brasil preparou uma prova bem desafiadora para marcar a chegada à região Nordeste da temporada 2017 e a volta ao território baiano depois de muitos anos. A competição é dividida em quatro categorias: Turismo Light, ideal para quem está começando; a Turismo, indicada para quem tem experiência intermediária; Graduados, destinada para duplas com bastante experiência; e Estreante Master, criada para as duplas mais competitivas do Brasil. E para sentir de perto as emoções de uma das mais tradicionais provas de rally do Brasil, a equipe do Bahia Motor vai alinhar no grid e partir para a aventura com Selma Moraes na pilotagem, acompanhada por Nola Sacramento e Fábio Filgueiras. Em Salvador, os participantes se reunirão para a largada no Shopping Outlet Premium em Camaçari. De lá, a categoria Turismo Light partirá para um trajeto de 150 km, passando por fazendas de eucalipto, matas com vegetação típica, piso escorregadio e muita areia. Já as duplas das categorias Turismo, Graduados e Master enfrentarão um trajeto mais longo, o que passará por Açu da Torre, Olhos d'Água e Dendezeiro. A trilha com piso de areia e diversos laços exigirá bastante atenção dos navegadores e perícia dos pilotos. A diversão começa na sexta-feira à noite, véspera da competição, quando os participantes confirmam sua inscrição, adesivam o carro e participam do briefing, com dicas sobre a prova e aula de navegação para os novatos. No sábado, acontece a largada pela manhã. Na chegada, há um grande almoço de confraternização e a premiação para as melhores duplas. Podem participar dessa grande festa proprietários de veículos ASX, Pajero, L200, nas versões 4x4.